Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu vou apresentar para vocês o primeiro vídeo de uma série. São 10 vídeos dos imóveis mais vistos no meu canal, que tem mais visualização. Eu fiz um feedback aqui dos 10 principais. E hoje eu quero mostrar para vocês, quero compartilhar o imóvel que está em décimo lugar. Ele foi gravado dia 20 de abril de 2021. Foi gravado com o meu telefone Galaxy Note 20 Ultra. Essa maravilhosa casa fica no condomínio Enseada aqui em Shangri-La. Ela assume o décimo lugar com mais de 184 mil visualizações. Pois sua posição de fundos para o lago e clube, com esquina, com a linda área verde, o seu living espaçoso, integrado com a piscina, a área gourmet, a decoração bem leve, bem clean, um dos condomínios mais conhecidos do litoral norte de todos os gaúchos aqui, que é o Enseada, fez com que ela atingisse o décimo lugar na playlist do canal das 10 mais tops. Fique à vontade e desfrute de belas imagens desse maravilhoso imóvel.